Da manhã já. Gente, pra acordar hoje foi muito difícil. Muito difícil. A gente colocou pra despertar 9h30, mas a gente só levantou 10 e pouco. Mas eles estão deixando o café da manhã até um pouquinho mais tarde. Aí é isso. Aí agora a gente tá voltando pra cabine porque são 11 e pouco. Todas prontas por um milagre divino. Nos arrumamos. Oi, gata. Tá acabando de se arrumar. Agora a gente vai almoçar. A gente tá com fome já? Não. Mas o almoço só vai até 2 horas. São 1h30. O almoço no restaurante melhor. Aí a gente vai sentando aos poucos com calma. Vai depois dar uma volta no navio, ó. Lookinho. Saia transpassada. Que eu amo. Relado uma fendinha aqui. Minha rasteirinha da Schutz. Topzinho e óculos e bolsa, vambora. E a gente tá levando, ó, garrafa d'água. A gente trouxe garrafa pra encher naquelas ilhas do restaurante buffet. Depois eu mostro pra vocês. Eu mostrei no outro vlog, mas pra quem não viu, eu vou mostrar de novo aqui. Ali tá rolando passagem de som. A gente tá aqui em cima, onde são as festas. Olha. Gente, tô com muito sono. Muito sono. Oi? E a gente tá aqui, ó. Ixi, tá chovendo, hein? Acabou de cair um pingo em mim. Negação. A Thaís, você tá na negação. Ontem começou a cair um toró. Gente, tá chovendo. Ela não tá. Eu falei, tá, não tô maluca. Ela não tá. O mundo caindo na nossa cabeça. Ela não tá. Ó, oh, tá chovendo. Amiga, cai. Teste mais escuro. Não tem nenhum teste dessa base, só tem da outra. Tem vários kitzinhos da Yves Saint Laurent, da Benefit, sobrancelha. Tem vários da sobrancelha. Tem esse daqui da Clarins.
que vem com a necessaire. Olha esse da L'Oréal, que bonitinho. Vem com o quê? Um batom. Uma máscara de cílios. E um delineador. Ai, olha que lindo. Já peguei esse papel porque eu tava limpando minha mão. 16 dólares, é isso? Isso é o quê? Olha ele da... Vocês vão saber, meninas, chegar na cabine até o final? Não. Claro. Não, claro que não. Claro que não, porque a gente ficou de jogo. A gente veio jantar e aí eu pedi esse risoto de frutos do mar. Minha mãe pediu essa lula, né? Camarão. E as meninas, a Priscila pediu o mesmo pro meu e a Thaisa pediu o mesmo pra minha mãe. Mais um prato, é maminha com molho demi glace, né? É, e purê de queijos. Delícia. Amiga, você passou aqui? Passei. Amiga, eles estão tudo. Passou tudo. Olha ela. Só vai na merda, tá, gata? Vai, vai, vai. Essas somos nós, de cheerleader. Gente, para, que a gente tá muito bonitinha. Tem uma torcedora no meio. Tem uma torcedora do Brasil no meio. E é isso. Vou mostrar no espelho. Gente! E o meu coração te ressuscitou e mantém mais.
galera do Cruzeiro Mix comanda porra toda. Mais um sucesso que vocês tornaram realidade. Léo Santana, Rogerinho e Kevinho. E quando você vai embora e fica mais um pouco. Solo após liderar a banda Parangolé durante 7 anos. Baile da Santinha em Salvador, Fortaleza, Brasil! Pagou pra estar aqui hoje. Tá pra lá esse corpo lindo, vira pra lá. Isso. Geral, é pra geral. Vira o morfinho pra lá. Virou o canal, ó. Virou. Finge que não quer amor, só gosta do calor que faz embaixo do lençol. Que chega ainda de lua, passa a noite toda lua e vaza no braço. Quem tá feliz faz o L aí. Pede juiz, aponta pra ela. Você também pode auto-se-declarar Santinha. É. A Santinha bebeu juízo, tomou uma jato com louca. Elas bebendo é um perigo, sai beijando de boca em boca. Bora Santinha, bora Diabinha, bora Santinho, quebra, quebra. Devagar, rapaz, diz que a Santinha abastece que ela desce. Mas a noite vai dar cabaré.